Ah, então, com vocês, a Moreninha. Seu charme encanta todas. Mas, mudando de assunto, quero convidar vocês à comemoração de Santana na casa de minha avó. A festa será em Maria Belinda. Eu irei. Eu irei também. Imagina alguém encanta, vai ter que visitar na rua dele. Se bem que lembre, ela só tem 60 anos e 23. Ora, disso não vem mais. Você vê, Rufino? Não. Vocês conhecem minhas fraquezas, as moças. Eu gosto muito delas, e até tenho paixão, mas amá-las são muito inconstantes para isso. Isso porque ainda não conheceu as primas de filho. São lindas. Lindas! Uma de olhos negros e cabelos da mesma cor. É. Adoro mulheres, pai. Esqueci. Meu filho. O que meninas, Augusto? Você bem? Sim, vocês me convenceram. Mas vocês sabem que não foi me apaixonado. Me amam, esqueci-me de uma época para me apaixonar e depois eu... É porque você ainda não conheceu minha filha. Garanto, quando você atinge essa, você se apaixonará por uma delas. Mas durante todo o tempo que for de vontade dela. Prometo que não. O que é isso, uma aposta? Se você tiver coragem, a aposta é a seguinte. Se eu vencer, você escreverá o livro de sua derrota. Mas se eu perder, escreverei o livro do triunfo de circunstância. Aceita? Eu sou covarde, pode sim. Vocês são testemunhas? Sim. Mas finalmente, aqui estamos. Acho que a luz não vem, não, né? Fica frente. Amigos, vejo que chegou Augusto! Augusto, seja bem-vindo! Deixa eu chamar as meninas. Essa é a Gabriela. Bom dia, senhora Augusto. Essa é a Joana. Carinhosamente, chamamos Ana Joaninha. Olá. Essa é a Joaquina. Chamamos Ana Quintina. Prazer em conhecê-lo. E essa é a minha neta, Carolina. Seja bem-vindo, senhora Augusto. É um privilégio conhecer tantas belas moças em um só dia. Sim, obrigada. Eu vou de Fabrício, bem feliz. Quero mostrar a vocês que essa é tudo bela de minha volta. Podemos acompanhá-los? Mas é claro. Augusto, gostaria de acompanhar a Fabrício? Claro. Então. Alguma gostei de todas. Como assim? Sou muito inconstante, minhas paixões. Deixe-me contar uma longa história. Você verá que sou muito inconstante para aproveitar esse filme do amor de você. Ah, então você já ama. Quem é Felizarda? Mora na corte? Você é a mesma frequência? O pior é que eu não sei nada, nem mesmo seu nome. Como pode amá-la, então? A senhora tem me tratado com tanta bondade,
Vou expressar minha gratidão por todo algo que nunca contei a nenhum de meus amigos. Aliás, acho que eles iriam de mim se soubesse. Vamos para essa dúvida. Sem testemunhas e com mais brilhante. Sete anos atrás, quando eu tinha então 13 anos de idade, brincava em uma das praias do Rio de Janeiro. Então, conheci uma menina que aparentava ter mais ou menos 8 anos. Brincávamos como velhos amigos e decidimos que, quando fôssemos grandes, casaríamos. Enquanto brincávamos, veio um menino chorando, dizendo que seu pai estava morrendo. Fomos à casa dele e demos dinheiro para que eles pudessem comprar comida, já que a família morria de fome. O velho, agradecido, disse que nos via casados no futuro. Nós estávamos espantados. Como assim? Ele sabia da brincadeira de vocês? Não! Escutando suas palavras, eu acreditei que estávamos ouvindo uma profecia infalivelmente realizável, pronunciada por um inspirado do Senhor. O homem nos abençoou para que nós realmente nos casássemos. Fez com que a menina me desse seu botão de esmeralda e eu, meu alfinete de camafeu a ela. Quando enfim estava tarde, nos despedimos. Ah, foi uma ilusão. Acho que me enganei. Mas daqui veio sua neta, Carolina. Então, o que aconteceu? Depois do dia da praia, nunca mais vi minha querida amiga. Meu amor por ela era constante, mas aos 18 anos, senti necessidade de amar e ser amado. Eu tive sorte com uma jovem, gorda, magra, linda ou feia. Eu fiquei muito abatido. A esposa de meu amigo, velha de tristeza, cantou uma música pra mim sobre o amor. Daquele dia em diante, resolvi que amaria por todas as mulheres, não importava o tipo. Então você esqueceu sua amiga? Pelo contrário, minha companheira de infância ainda é o amor de meu coração. As outras são só uma tentativa inútil de esquecer. Alguém nos escuta. Vê alguém? Acho que me enganei de novo. Mas daqui veio sua neta, Carolina. Graciosamente, eu tô aprendendo uma borboleta. Então, quando foi o sinal do Augusto? Sim. E ele veste por não ter a transição longa, espada, e se bebeu no ponto dado. Isso, na verdade, é uma tradição muito antiga. Uma história das lágrimas de amor. Senhor, agora estou curioso. Era uma vez uma jovem tamoia, morena e muito linda, que morava nessa gruta. Seu nome era Ai, e ela se apaixonou por um caçador chamado Ayotin. Ai lhe fazia muitos favores, mas ele nunca agradecia. Ai começou então a cantar e chorar lágrimas de amor. Um dia, Ayotin ouviu Ai cantando e se apaixonou. Os dois se amaram, e a fonte que está aqui hoje são as lágrimas de Ai. Dizem que se beberes dessa água, não vai embora sem amar alguém dessa ilha. Dona, gostaria de ficar vindo pra dar uma bola de aqui. Eu tomei com a pedra do meu irmão. Outro dia, você sabe. Dona, dá uma luz. Para o amar, com um candelabro, no meio do sol. Seus cabelos, seu como filtro, que se refletem a beleza da sua face. Eis que vê a flor mais bela e delicada que enfeita o jardim da minha aliança. Se fosse me amasse, eu não pediria para beijar sua face em pote com adultos. Pois das virgens do céu, somente se vejam os pés. E de joelho. Então, quantas moças da chão mais bonita? Essa não. Esse é o busto. Coragem. Você gostaria de tomar um pouco de café? Claro. E você, Augusto? Quer um pouco de café? Aceito. Então, Carolina, o café da feira é um pouco. Mas eu quero que já tá delicado, sempre. Também quer tomar um chá de café? Eu tô com medo. E no bolso, não tem pra tomar assim?
Meu vestido no gabinete das motos. Mas pra quê? Ora, esperar como essa nossa que tem como ajudar com supervidades. Ah, tá bem. Ai, não creio. Finalmente Sarah chegou. Eu espero que a gente chegue. Finalmente venha a chance de verdade para ajeitar meus cabelos. Amigas, perceberam que eu gostei de namorar todas nós? Eu percebi, eu tô furiosa. Temos que multiplicar de alguma forma. Tinha uma ideia. Tá escrevendo uma carta. Não é de estar aqui, nunca será terminada. Boa, eu posso escrever, se só não vou poder ler com vocês, pois o senhor me tem que dar uma chá lá em casa. Já, não tem problema. Eu não quero pegar pra desmontar pra coisa. Aqui tem uma tranca, eu vou levar pra jovem, né? Eu também tenho esse carro que um certo jovem, o senhor não se quer. Não temos nenhum objeto precioso, mas aqui está a parte do senhor, e nos ajudou com os primeiros que mandava cartas para Ferreira, Gustavo, Rodrigo, todos os rapazes ao mesmo tempo. Mas é? Isso é passado. O Sabá Frita faz parte da história. E você, antes dela, nunca recebeu um presente de admirador? Bem, aqui tem a casca de que o senhor vai ter, não deu certamente. E você guardou? A gente, o senhor Barteiro está quebrando a casca do seu coração. E com garras de siri. Não tenho nada decorado. Só gente que desafio de siri, caprichado no de quem gosta. É o que eu esperava. E aí, vamos para a varanda. Teremos que nos arrumar para o sarau de hoje à noite. E não se esqueça, temos uma carta para entregar. Criou-se o sarau de Lacha. A noite de festa finalmente chegou. Pois bem, já estou de olho em alguns jovens. Ao posto de mim. Enfim, conte-me. Ouvi dizer que o senhor é estudante de medicina. Já que o senhor é um grande estudante, será também um grande médico. Diga-me, em que ano está? Estou no quinto. E já cura? Ainda não. Mas aqui por modéstia, mas em particular, já pode receitar? É, ainda não. Por licença. Não sei por que razão, mas tenho inteira confiança no senhor. Parece-me que será o único que me livrará dessa doença de sofrimento. Senhor, estou pronto a ouvir. Mas acho que o lugar e a hora não me parecem convenientes. Ah, eu entendo. Seu moço está louquinho para dançar. É, de fato estou. Com licença. Ah, mas veja, não há menina alguma disponível. Neste caso, ou se eu quero dizer, os meus patrocinantes são coisas originais. Eu nunca vi, eu tenho uma dor no lombo, uma no pé, um torcicolo e uma dor de cabeça. Infelizmente, me parece que a senhora parece... Não tenho medo. Hemorroidas. Menino! Só tomo um conselho e escolhe outra profissão. Que o senhor não nasceu pra ser médico. Me desculpe, mas eu receitei e tenho que dizer que eu ouvia. Não nasceu pra ser médico. Senhor Alcântara! Senhor, livrai-me dessa carroça velha. Senhor, eu estou indo na sua terra, minha. Que a senhora vai me dar esse livro? A senhora sabe que fez, que não quero confusão. Deixe-me em paz, vai cuidar das suas das dores que talvez ficava o senhor Augusto. Está bem, eu também não quero confusão, mas mudando de assunto, o senhor sendo velho, roceiro, quais são os meios mais adequados de resolver essa crise financeira? Sim, verdade. Se não resolvermos essa crise agora, não quero nem imaginar como estaremos, por exemplo, em 2024. Bem, sobre isso, pense em vários meios, mas todos aumentarem as cargas sobre os contribuintes. Mas sou dona de várias casas e negócios da cidade. Eu preciso de um meio que não atrapalhe as importações nem trito. Não posso. Perdoe, minha senhora, mas como você vê as notícias? Sou apenas um velho roceiro, que tem sossegado da cidade.
Se quiser, podemos discutir o preço da cana-de-açúcar. Mas essa será a última preocupação. Desculpe, mas agora irei dançar. Moço, eu gostaria de dançar com você. Sim, são os quitutes. Ai, Isabela, você já namora. Deixa os meninos pra Isabela. Eu concordo, mas acho que o mais bonito de todos é o Augusto. Que já tá de olho na Carolina. Mas parece que ele está caidinho nela. Você, Floresbella, não vai amolecer esse coração de pedra? Ai, nem desses mancebos me interessa. Claro, claro. Já tinha esquecido seu coração, já é esse meu barqueiro. Nunca, jamais. Bom, eu acho o Leopoldo mais fofo. Seu jeito tímido é atraente. Isso porque vocês não conhecem o Fabrício. Ele me escreve cartas 3 vezes por semana. Tão romântico. Verão, você é o mais bonito. Acho que o Felipe é meu príncipe azul. Oi! Acho que eu tenho tanto que falar com você. Meninas, posso roubar a Gabriela de vocês? Claro! Gabriela, nós já nos conhecemos há muito tempo. Também já namoramos há muito tempo. Eu quero que você saiba, você é a mulher da minha vida. E se quiser que eu declare esse amor por você, farei isso até roubo. Quer se casar comigo, minha amada Gabriela? Sim, eu até claro. Patrícia, por que você tá olhando pra aquela moça? Você não me ama? É claro que eu te amo, Vermelha. Eu só tenho as mãos. Você é bem, você sabe. Uma parte. Deixe-me ver. Senhor, uma jovem que ouviu de você palavras de ternura tem um segredo para lhe contar. Ao nascer do sol, vá para a gruta. Assinado uma incógnita. Interessante. Será que tem mais alguma outra pista? Outra parte. Aqui está dizendo que quando eu for para a gruta, eu encontrarei 4 conhecidas que querem me ridicularizar.
Bom, eu vou aguentar do mesmo jeito. Olá, moça! Fiquei sabendo do seu plano e agora eu gostaria de conversar com vocês. Uma fada me contou todos os seus amigos. Também me deu objetos preciosos de vocês. De Gabriel, de uma carta. Também me deu trânsito de Isabela e uma casca de siri. Ei, me devolva essa carta! Me devolva minha casca de siri! Me devolva essa trânsito agora! Chega disso, meninas! Já faz um banho de nós! Adeus, senhor Augusto! Tua vez, Augusto. Carolina? O homem provou realmente um chupado, senhora. Agora, uma devorada. Saiba, senhor excelente, que também sou amiga dessa fada que prometeu ser dentro de nós. Agora, darei o meu óbvio. Você quer que comece pelo passado, pelo presente ou pelo futuro? Por todas as épocas. Assim eu posso ouvir por mais tempo. Bem, vamos começar pelo passado. Ela me disse que você amou uma irmã aos 13 anos de idade. Queriam se casarem, logo depois amou várias outras. E agora você se passa por Dom Juan da Rua. Dom Juan? Sim! Ele ficou se passando por perto quando a gente estava conversando com Dona Ana. Você estava ouvindo tudo, né? Sabia que não era coisa da minha cabeça. Agora, me conta o futuro. Você não é tão inconstante como eu penso. Misericórdia. Mas está ao ponto de tornar-se. Digo que perderá seu propósito do filho. Se apaixonará e perderá sua inconstância. De fato, já me apaixonei por uma bela moça. É você. O que é bom durar pouco? As festas estão acabadas, nossas belas conhecidas bordam, nossos alegres estudantes estão de livro na mão. Augusto, no entanto, está bronco às lições, intolerante com tudo. Nada pode deixar um feliz. Não há nada para os seus olhos. Lugar bonito nenhum no mundo. Aborrece a corte. Detesta a roça. Só gosta das irmãs. Três dias eu paro de falar da gente, Felipe. É claro que Dona Carolina ama. Não tenho tanta certeza disso. Se não fosse, por que ela ficaria passeando pela praia até que salvar mais a Francis? Isso não significa nada. Então, Augusto, será que teremos um romance? Que romance? Bom, perderás a aposta e acompanhar-se um mês. Daqui até lá, se ao menos eu pudesse esquecê-la. Mas essa menina não é como as outras. É uma tentação. Carolina também fez a diferença do pai. Antes, ela não sabia que era instrumento fólico por 10 minutos. Perto dela, com força ou vontade, tudo tinha que respirar alegria. Verdade, hoje em dia esses modos são poucos. Sem o piano, passa dias fechados. Suas bonecas não trocam de roupa e também só fica dando sozinha pela praia. Pensando em que será? Do amor, minhas amigas. Esse intruso que não pede pra entrar no curandeiro da gente. De fato, Carolina é um estudante. Uma mistura de saudades, de temor da inconsciência do seu amado, que é provavelmente a causa da sua tristeza. O senhor almoço chegou! O senhor almoço chegou! Senhor, acho que eu falava que deu há 7 anos. O senhor é um honrado, portanto, cumprirá a palavra de Deus. Oh, agora é impossível. Juro que assim será. E quem poderá me obrigar? Eu? Pedindo. A senhora? Não. Mandando. Ora, então por que animou o amor que sinto por você? Pra satisfazer as minhas vaidades de moça. Somente pra isso. Juntar um leito quase de fundo. O senhor prometeu que amaria uma pessoa pra sempre. Foi um juramento de criança. Então por que esse é um juramento? Porque eu era um louco, uma criança. Quem disse que não fará o mesmo comigo agora? Penso que é melhor que ele seja para sempre. Penso que a lembrança do meu passado faz a minha desgraça, que o presente me enlouquece, me mata, que o futuro... Quer saber? Eu não tenho mais futuro. Adeus, senhora.
então já vai? E pra sempre. Sim, deve partir. Talvez encontre aquela que nos deu um amor eterno. Mas se ao menos eu encontrasse. Então o que faria? Cairia aos seus pés. Lhe pediria, perdão, perdão, senhora. Não posso casar com você, pois encontrei uma mais bela e mais cruel que você. Então faça. Repito o que me disse. Se ela poder perdoar, poderemos ficar juntos. Mas antes, tome este breve que recebi um dia. Onde você pegou isso? Me parece meio familiar. Ah, um velho que estava morrendo me deu isso. Meu colofeu, meu colofeu! Não acredito! Você é a mulher da minha vida! Sim, sim, meu querido. Você tá? Preciso contar isso pra Dona Anne e meus amigos. Não, espera. Primeiro, um homem fez uma proposta pro presidente sobre um tal livro de romance. Ah, me esqueci completamente. Metade pra começar. Vamos primeiro. Senhoras e senhores, apresento a vocês minha noiva Carolina. Ela que me apaixonei aos 3 anos de idade. Uma paixão de infância, mas agora o amor da minha vida. Fico feliz por você, Bruno. E por você também, querida irmã. E se bem me lembro, você está me devendo um livro. É verdade. Estamos de testemunha. Já está pronto. E qual será o nome? A Moreninha. Thank you.
Eu não sei se você está me ouvindo.